E aí, galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Clash Royale. O vídeo de hoje tá monstro. Galera, olha isso, mudei pra Xing Ling. Tô com o baú gigante, 2 baús mágicos, galera, na esperança de vir uma carta lendária ou várias cartas top. Supercell, eu te amo. Tá sempre me dando a condição maneira no jogo. Vamos começar abrindo aqui, galera, esse baú de ouro aqui. Torce por mim, vamos que vamos. Olha isso, ó, 211 de ouro. 4 gigante real. Top, goblins, morteiro. E agora é 3 corredores, top demais, galera. Agora vamos lá em cima, lá no baú grátis. Olha isso, 78 de ouro. 3 mosqueteiras e flechas. É, galera, tá mais ou menos, hein? Porra, Xing Ling, vamos que vamos. 70 de ouro. Valquíria, olha isso, ó. Arqueira, é. Agora vamos aqui no baú da coroa. Vamos ver o que que vem. Show. Olha isso, 2 geminhas. Esqueleto, top. Cavaleiro. Goblins. E aqui veio 6 cabana de bárbaro, né? Galera, vamos abrir o baú gigante. Tenho fé que vai vir carta boa, hein, galera? Olha lá, vamos lá. Vamos ver quanto de ouro. Olha isso, galera. 1735 de ouro. Top demais. E agora? Horda de esqueleto, show. Galera, 3 mosqueteiras. Vamos ver. 230 bárbaros. Tá bom, show de bola. Vamos no baú mágico. Vamos ver aqui, galera. Vamos ver que porra. Não tô gostando dessa porra não, mano. Não tá muito legal não. 666. É, malandro. Esse é um número aí meio estranho. Vamos lá, ó. 8 cavaleiros. Canhão. Porra. Arqueira, galera. 44 bolinhas de gelo. Olha isso, ó. Pepequinha 9. Show, galera. Corredor. Top demais. E agora... Olha isso, malandro! Show! 4 lançadores, muito top! Caraca, moleque! Vamos pro próximo aqui, cara. Olha isso, ó. 581 de ouro. 2 mosqueteiras, show. Flechas. Olha isso, top, galera! Repara no fundo, não, as crianças estão gritando aqui, estão falando aqui. Vamos lá, fornalha. 4 corredores, show, galera. Servos aí, ó, 55. E agora, um maguinho, show, galera. E olha isso, mais lançadores. Galera, curti demais esse baú. Achei muito top, galera. Sempre que eu mudo pra Xing Ling, vem umas cartinhas legais. A galera fala que não tem nada a ver, mas porra, deixa eu com a minha mania aqui. E vamos que vamos. Olha o deck que eu tô utilizando aqui. Vamos ver aqui esses lançadores aqui. Galera, tamo com 9 aqui, vai dar pra dar uma upada maneira nele. Vou tentar trazer um deck mais pra frente aí com ele. Mas vamos fazer uma batalhazinha aqui ao vivo aqui com vocês aqui. Que... vamos ver, ó. Tô com pouco troféu, tô caindo pra caralho, galera. Tô jogando pouco também, né? Vamos lá. Vamos ver quem a gente vai encarar aqui, se a gente vai encarar um cara sinistro aí. Olha isso, ó, galera. Ele vai pensar com o seu Xing Ling, hein? Moleque. Vamos ver por onde ele vai começar. Vamos botar aqui, já começou por lá, malandro. Olha isso, galera. Vamos jogar aqui. Jogar a princípio, já destruímos ali, show. Top, conseguimos defender bem ali, ó. Deu um dano na nossa torre, mas... apesar que nós estamos nas vantagens dele xi aí, né, cara? Vamos ver o que a gente vai fazer aí. Vamos ver qual o desenrolar dele, o que que... brotou mago de gelo. Cara, odeio o mago de gelo, cara. Putz grilo, cara. Na moral... ih, rapaz, olha como é que ele já vem rápido, cara. Joguei a Valquíria ali. Ih, rapaz, vai dar um dano fudido na minha torre, cara. Isso daí é preocupante. Mas vou jogar o meu gigantão lá, vamos ver. Tomara que ele não bote nada, nenhuma edificação ali, né, cara. Jogou os servinhos ali. Vou jogar a flecha ali pra ver se vai dar tempo. Não deu tempo. Ih, consegui, ainda dá um dano ali, galera. Muito top, mas olha isso, galera.
Ih, show, a Valkyria. Caraca, porra, consegui, malandro. Show. Empatei o jogo aqui, porra, tá difícil, malandro. O camarada tá vindo com tudo. Olha isso, galera. Show. Conseguimos pegar ali o... Ele vai dar aquele... Não deu não, malandro. Vamos ver. Vamos jogar ali a princesa ali. Vamos ver se a Pepequinha consegue... Porra, jogou a Peca lá. Show. Mandou bem. Top. Defendeu muito bem. Será que consigo mais um tiro nela? Porra, show, galera. Já um tiro nos servos ali. Top. Pronto. Show de bola, galera. Muito massa. Agora vamos ver. Porra, que ele não tá deixando eu jogar, cara. O cara tá muito rápido na parada ali. Aí tá me quebrando, cara. Tá me quebrando mesmo. Ó, foi um bárbaro pra lá. Vamos ver se a gente consegue distrair ele ali. Esperar chegar os bárbarozinhos ali, ó. Vamos jogar o gigante real logo. Se ele vier com a paradinha ali, com os servos. Agora vamos jogar ali, ó. Vamos ver. Joguei o mago. Porra, top. O mago vai pegar os bárbarozinhos dele ali, ó. Quando chegar aqui no meu mago, já estão destruídos. Top demais, galera. Mandamos bem agora. Vamos jogar aqui a Valkyria. Vamos jogar a Pepequinha aqui, ó. Pra poder tancar ali, ó. Top. Destruímos a Pepeca dele. Olha isso, galera. Vamos jogar ali. Ih, moleque. Joguei a princesa. Vou jogar meu gigante real ali, galera. Caraca, ele brotou o corredor, mano. Me dei mal aqui, hein, galera. Putz, grilo. Não me defendi bem aqui. Eu vou jogar as bárbarozinhas ali pra ver se consegue pegar ele. Puta merda. Que mole que eu dei, galera. Porra. Dei mole. Mas vamos que vamos. Ele vai jogar bola de fogo lá. Jogou na princesa. Top. Vamos pegar aquele mago ali. Rapaz. Vamos botar aqui atrás. Vamos ter que defender, cara. Ele vai jogar... Deu ruim. Joga a Pepequinha ali, ó. Porra, não deu tempo. Puta merda, galera. Caraca, consegui defender, malandro. Que isso, mano? Foi pra morte súbita, o cara jogou a bola de fogo. Porra, galera, tá foda pra mim. Toda batalha ao vivo eu tô perdendo, malandro. Que porra é essa, cumpade? Porra, vou fazer outro aqui junto com vocês aqui. Vamos ver, vamos que vamos. Vamos ver que vai desenrolar essa parada aqui, que tubarão não desiste não, malandro. Vamos ver aí. Não, ó, não bota no comentário tubarão nob não, hein, porra. Vamos lá. Vamos botar aqui a... Mosqueteira logo aqui atrás, vamos ver qual vai ser o desenrolar. Vamos atacar logo esse camarada aí. O foda é que o outro não deixou atacar, galera. Que quebrou ali foi isso, cara. Olha isso. Vamos ver se a mosqueteira chega ali a tempo. Vamos voltar no lado da mosqueteira. Agora ele vai ter que escolher um dos lados pra defender. Olha lá, galera. Ih, cumpadre, Pepequinha chegou na torre. Porra, top, galã, galera. Muito massa. Olha lá o que a Pepequinha fez na torre dele. Ele escolheu, cumpadre. Acho que ele saiu do jogo e tudo, malandro. Olha isso. Vamos jogar ali a Valkyriazinha pra pegar aqueles bárbarozinhos ali pra poder defender. Top. Show. Vamos ver agora. Vamos esperar encher aqui, ó. Vamos jogar a princesa lá pra pegar logo aquela torre lá. Vamos jogar a mosqueteira do lado de cá. Vamos esperar. Vai que ele volta pro jogo aí, né, galera? O Paty tremeu pro tubarão, mano. Tremeu. Porra, essa daí não ia dar pra ele mesmo, não. Tubarão foi violento. Vamos jogar os bárbarozinhos aqui. Jogar de qualquer jeito, malandro. Porra, a pessoa viu um baú super mágico, malandro. Que é isso, hein? Porra, o Elixir tá demorando muito a encher, malandro. Que é isso? Vamos esperar o gigante real, que o gigante real bate de longe. Você vê se vai dar tempo ali ou vai destruir antes. Vamos destruir antes do gigante real bater. Olha isso, galera. Muito top. Vamos ver o baú que veio pra nós aí. E, ó, baú, caralho, baú fedorentinho. Mas tá maneiro, galera. Muito show. Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração, fui!